vocês aí, meu irmão. Cara, na covardia. Aqui, aqui embaixo, aqui embaixo, aqui embaixo, aqui embaixo, aqui embaixo. Rápido, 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 mano. Rápido, cara. Nossa, deixa eu finalizar, velho. Tá aqui, pariu. Derrubei os dois. O cara vai lutear lá, ó. Vai lá. A tua esquerda, Fênix. Tua esquerda. Esquerda, esquerda agora. Direita, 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 direita. Aí, ó. Tá à tua esquerda agora, filho da puta aí, ó. No outro galpão é da esquerda. Que pariu. Filho da puta. Vai te falar, tá no galpão da esquerda aí, ele aí. Sem kick, velho. Foda. Sei lá, meu. Não luta. O cara não me levantou, sei lá. Filho da puta aí. Tem que ir não, boy. Agora ele saiu. Vai, boy, vai, boy, vai, vai. Taca, taca. Taca, taca. Filho da puta que me matou aí, ó. Bateu os dois lá de baixo e esse cara aí aproveitou que tava viado e matou. Ah, eu só que ele tinha matado, não. Eu pedi, chamei o cara pra me levantar, esses dois caras não vieram me levantar. Morria nós dois, mas não morria só. Vai lá, tem loot lá, ó. Só que meu token lá, ó. Meu token, quem tinha no meu token lá, dá uma olhada. Mata esses dois aí, ó. Mas que eu tô aqui, é ruim demais. Um toque bom aqui, viu? Meu Deus. Esse aí é meu toque aí, ó. Dosa tudo. De quem toque aqui? Era meu, cara. Tinha que me levantar, né? Eu tentei derrubar um ainda, mas tinha um lá em cima comigo. Não, o cara que me matou foi o cara que vocês mataram agora aí, ó. Só tinha ele. Eu ainda chamei ainda, vocês não vieram. Pra me levantar. Eu tava lá matando o outro lá em cima. Não, mas esse dois aí tava do lado. É moral, mano. Do lado. Fala, não deixaram morrer, mano. Pra mim ia se levantar, mano. Por isso que eu nem desci lá de cima. O cara tava do seu lado. Ué, deixou o cara me matar, viado. Aí é vacilação. Mas se eu soubesse que ele não ia te levantar, eu tinha descido. Essa desgraça aí, ó. Bota ele perto do barril aí e manda matar essa desgraça. Ele tá até lado desse cara. Cara aí. Isso é um bot, isso aí, ó. Acabou o evento dos copos, foi? Não, acabou. Ah, do copo? Acabou. Aí quer pegar o chapéu? Mas é pouco chapéu, pô. Dois copos você vai lá, pega. Já acabou o evento, já. Acabou já. Já. Foi ontem. Tava na secundária olhando ali, ver se eu achava mais ninguém, mas era. Essa capu é só. É permanente? Ah? É permanente ela? É não. Consegui, né? Ela é cara pra caralho, que eu vi lá o pacote que tem lá, só acho que é 3 dias, sei lá. Essa cara é boa, né? Tô equipando ela. Pô, qual que é a cara? Eu tava sem AK, eu matei o cara de AK, o doido tava T40 lá. A AK ela é só boa com silenciador. A
Aí com o silenciador ele é mortal, tá doido? AK? Sim. Que ela não espalha bala. Depois você faz o teste. Bota um silenciador na AK, dá um tiro na parede mirando, pra tu ver como espalha. Como espalha menos. Agora aí tu vai e ele atira com ela. É, aí. Não só fica na dungeon, que daqui a pouco vai vir o tirador de colete. Então. Tem bom de correr. Aqui dentro pra ela passar. Não, mas aí ó, tu vai cair, mas tu vai ficar sem colete. Tem aquele área verde lá, aquela desgraça. Os caras colocaram no jogo agora. Sim, no. Aqui no. É. A clássica. E só dá em cima onde deu a dungeon. Presta atenção aí, ó. É outra fuleiragem. No lugar que tá o negócio, tá o negócio. É. Tipo assim, ah, tu correu da dungeon, né? Correu da dungeon, mas tu não vai correr da zona verde. Olha ela aí, ó. Viu? É uma fuleiragem. Ela vai tirar teu colete todinho. Ó, já tirou já. E agora tua vida. Te mata também. Eu tirei o colete e o negócio. Ah. Entendi. Por que é essa desgraça aqui só pra. Não, os caras não querem estar não. Hã? Ainda miou o colete ainda. Qual é o patente de vocês aí? Sou diamante 2. 2? É. E quanto é esses eventos? Eu não tô jogando ranqueada, não. Eu tô só pegando os itens, tá de graça. Vou. Depois eu vou estar jogando ranqueada. Depois faço esses eventos aí. Pra jogar ranqueada, eu... casual assim, só pra. Pra ficar parado. Não. Eu tô fazendo os casuais. Tá em diamante. Lógico, você usa pra 3. Treinar, tá ligado? E fazer os eventos. Eu não tenho dinheiro. Botar diamante. Diamante 3, se o cara for ficar. Jogar rushando, o cara se arrebenta. Mano, quem quiser pegar mesh, é só jogar solo. Jogou solo. Guardando, solo. Se escondendo. Se escondendo. Depois do top 15, mano, pode se arriscar. Tá ligado? Você ganha ponto. Solo 15. Solo eu jogo segurando. Ah, tem que ser, mano. Joga segurando até top 15. Depois top 15 pode se arriscar, fazer uns kills. Entendeu? Chega top 15, 15, meu amigo. É só. As estratégias aí, o cara fica bolado aí, meu amigo. É bom, hein? Cara, quando vem pra cima, eu fico só aguardando pra dar a capa. A única coisa que eu tento achar no jogo é essa aí, que tá na tua mão aí. É. Eu achei a P40, já era. É duas estratégias. Uma estratégia é você ficar se escondendo e outra é essa daí, ó. Que tá na tua frente aí, ó. Operar. Carrinho. É carrinho. Carrinho você pode segurar nele aqui, ó. Pega ele aqui. É, e fica rodando. E fica rodando aqui quando tiver. Quando tiver 15 carinha, você pode ficar rodeando aí. Ligeirinho morre mal os 5, você fica lá, top 10. 26 pontos. Aí os caras ficam, espera os caras tretar, mano. Se tiver miadão, acaba chega detonando tudo. Aqui, se quem tiver um pouquinho de paciência. Percebe que não é jogo de habilidade. Tem que ter sorte. E. Fazer mas quando eu tô. Eu não jogo com Hayato no Rafiara, não. Por quê? Só quando é duo. Só quando é duo. O Hayato é bom demais, mano. Tá doido. Quando é duo, tá ligado? Eu comprei ele, sabe por quê? Eu ficava puto. Toda vez que eu ia rushar no cara, o cara fica faltando 5, 6 de vida. Aí eu falei, quer saber? Quanto menos vida, mais ele devagar. Pois é. Só que no... Quando é ranqueado, eu jogo no gás, tá ligado? Ah, não. Eu jogo com Kelly. O Kelly e Kelly, o... Kelly, o cara da glutamina lá e o Ford. Eu tô ligado.
Não, mas quase vou jogar no gás, não. Morre, o cara do, jogar no gás, não. Do cogumelo, ele rala quente rápido demais. É, eu sei. Tá nível 6 já? É bugador. Bugador, danadinho. Eu acabei de fazer um buiá no jogando esquadro. Meus quatro parceiros, cara burro do caralho, mano. Faltando 12. Faltando 12, cara, os caras. Tá. Que tomba desse se negócio mataram. Só pra encher o saco, mano. Não, é se mataram. Aí eu peguei e achei um silenciador. O silenciador matou os últimos 6 da partida. Não tem ninguém não. Caiu o carrinho agora ali. É um drop. É um. Pô, só tem 9 tanques. Só, ó. Cara, os caras estão descendo. Pode ir direto aí, ó. Tá seguro aí. Os caras estão descendo de pack uma hora dessa. De pack quem tá de Clock Tower. Quer ver? Deixa eu fechar onde? Deixa eu ir de Mazak. Ah, não. Não tem mais descendo de pack, não. De Clock, não. Estão tudo descendo da pack. Eles estão nessa casa da tua direita aí, ó. Tem a casa escondida aqui dentro. Não, aqui raramente tem cara aqui. Esse cara não joga aqui dentro, não. Se bem que é fechar safe aqui. Olha lá. Eu te falei, ó. À tua direita. Sempre tem. Ó, tô tentando lá já. Tô no gás. Dá pra te pegar no. Obrigado. Isso. Vai te pegar pelas costas aí agora. Olha ele aí, ó. Ai, moço, mata essa desgraça aí. Tem 40. Ah, miséria. Tá na miada aqui, velho. Tá miada, pode vir, ó. Tá miada, vai finalizar, ó. Vai matar esse aí também. Matou aí, não. Vem, tá aqui. Levanta aqui, levanta aqui, levanta aqui. Agora já é. Tem que ser rápido. Corre, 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 corre. Aí. Deu sorte, viu? Tá bom. Deu sorte aqui. Viada, mas deu um capimino. Mas a única coisa que tu fez aí foi tu ter dado o primeiro cheio de AK. É tu ter botado a P40 e. Vacilei. Ó, ah, tem 3 contra 3. 3 e 3. Bora, fera. O cara ratão dele tá safe lá. O seu Hayato já tá full já? Level 5. E a Laura? 5. É igual o seu. Todos 5, meu. Todos 5. Vai ser o boss, não sei. O Hayato. Hayato falta, acho que. Falta 1000 fragmentos. É porque esse meu eu comprei agora. Não tá com muito tempo, não. Eu comprei esse. Não. Agora é buiar. Onde que esses caras estão? Fechou aqui, viu? Tocado. Rapaz, onde que esses caras estão? Rapaz, botei mapinha do mapinha, tá ali do lado. Olha lá, atrás da pedra lá. É. Dá só um capanê lá, ó. Admira aí? Não. É esperar. Passando pra esperar a safe vai fechar bem naquela cor lá, ó. Agora sair lá os dois lá. Eles estão na pedra lá, dá de pegar os dois aí. Caralho, capeta de gelo, fica travando. Eita. O cara tirou outra coisa todinha. Já era.
sem mira é um cachorro. Boia. É o outro, lá embaixo, carinha. Lá. Aí. Caralho. Tô morto, ó. É um cara mesmo, ó. Vem, também.